Yeah, it's the chat show bigger than multi-trillionaire Kazenga forever. You know? O puro mangop, golpes de leões não são de antelopes. Abaixo ou acima do top. Don't worry about me. I'll be back. Don't be sad. É a psicopacia da vossa supremacia que vos faz falar porcarias de acordo às profecias do vosso macia, nas cheias de energias das vossas malícias, de cabeças cheias de misericórdias, de misérias, e é sem consciência, são as vossas inteligências da hipocrisia, como os falsos sorrisos nas burocracias, requer muita experiência, potências de omni-impotências, são máquinas de periferias, borlas de regalias, formam as vossas incompetências que fazem com que os políticos africanos que são formados pelas as vossas agências acabam por ser deformados pelas vossas presenças que nunca valem para o termo importância nem na distância, e a inocência lutando contra a consequência das caudas que dizem que espiritualmente controlam as mentes das vossas presidências, que são todos coitados e carentes como vós sois de carências dentro ou fora das vossas residências, protagonistas da arrogância, protocolos da escassez, permanências de aparência, são imagens lutando para a resistência, e na coroência nunca serão referências, porque são simplesmente vítimas da ânsia. Paciência.